Mas beleza, a Edges representou aqui agora e faz uma iniciação perfeita. Mas pô, a gente só discorda da Sona. De resto, eu tô contigo, cara. Eu tô contigo. E aqui, mesmo... E isso daqui também foi muito legal. Você atrasar o time adversário. O K-Wing aqui ainda ficou esse tempinho vivo, isso quebra um pouco como que o outro time volta pro mapa, principalmente o suporte. Então eu sinto que o PSG sentiu muito, não esperava um início de jogo tão forte por parte da equipe da Red.